E aí galera, mais um vídeo aqui, diretamente o rio aqui, que desalga no açude de algodão. Olha, desde ontem, muita água entrando, olha só a barreira que já foi vendo aqui, ó. Bastante água. É isso aí galera, ó. Aí é direto pro açude aí. Graças a Deus, só Deus mesmo. É isso aí galera. Se gostou do vídeo, deixa o seu like, compartilhe, comente. Siga a gente aí, viu? Cheio de gente aqui olhando. Valeu, tchau, tenham todos um bom dia.